comecei esse projeto pensando a cor pura e simplesmente, dentro de uma projeção volumétrica, e comecei utilizando maquete. Mas eu pude perceber no processo que as maquetes me enganavam muito, porque as maquetes davam uma escala fictícia, né? E aqui a escala que eu queria não era uma escala grandiosa no sentido de relacionar as peças ao ambiente, mas relacionar as peças às pessoas. Então teria que, mesmo que o ambiente tivesse essas dimensões quase monumentais, eu queria uma escala humana mais próxima da percepção, mais próxima da visitação das pessoas. Essa exposição é basicamente um processo de leitura. Quer dizer, a pessoa vai em direção a certos acontecimentos e, para mim, o fundamental de uma obra é quando ela... o tempo dessa obra é exatamente o momento em que ela aparece. Quer dizer, de certa forma, uma obra meio que impõe o seu tempo de aparecimento para as pessoas. E esse tempo, que é da própria obra, que não depende de mim, não depende do espectador, é um tempo próprio da maneira como a obra aparece para as pessoas. É como se a obra engendrasse o seu próprio tempo, como se a obra criasse, de uma certa forma, um jeito de aparecer próprio dela, né? Eu gosto muito dessa forma como as coisas aparecem. Para mim, o aparecimento de uma coisa talvez seja o centro nevrálgico da percepção da arte. Eu acho que, de todas as aparências, a cor é a mais sólida. A cor é um aspecto do objeto, ele é uma característica do objeto tão importante quanto a volumetria de um objeto. Eu diria até mesmo que a forma, o local que esse objeto ocupa, a cor e outros fatores da nossa percepção e do próprio objeto são talvez são os principais protagonistas dessa exposição. Então eu fico com essa parede branca, com tudo isso azul. O que eu prefiro que caia? Meio neto. É, porque fica mais abstrato você. E a luzinha não ilumina o fio. A luzinha fica só no espaço. E ela pode estar puxando. Maravilha. Provado? Provado. Aqui.
Eu acho que é isso aí. Tá tudo? Deixa eu ver se o queijo de filha tá tudo. Não tá, velho. Você não é. Só os fios e pronto. Quero essa. Entendi, mas não, entendeu? Se eu tivesse mais coisa vindo do teto. Não sei. Estava um pouco cenográfico demais. É, bem virado. Né? Tirei um pouco a cenografia, porque não é a questão. A questão é outra. Tá, mas entendi. Aqui a vocação natural desse espaço é o de ser uma praça. E é uma praça coberta, então existe uma certa ambiguidade no espaço. O espaço é ao mesmo tempo interior e exterior. Eu acho que de uma certa forma essas situações que acontecem aqui têm essa mesma característica. Elas são internas e externas ao mesmo tempo. Esses locais, estes lugares, essa poética de lugares, né, que eu procurei enfatizar nesses trabalhos, é aqui tão fundamental quanto a questão da cor. A cor seria para mim, então, nesse sentido, um objeto, de certa forma. Um objeto ativo, um objeto que se comporta em função da sua própria volumetria. E eu creio que aqui os objetos encontram uma certeza do seu próprio lugar. Quer dizer, cada objeto fundou o seu próprio lugar, fundou a sua própria condição de estar naquela situação, né? Esse me parece ser a ênfase da exposição toda. Quando você vê um objeto pela primeira vez, esse objeto não tem para você ainda, ele não é conhecido para você, né? E curiosamente, o objeto que mais se parece com um objeto de arte é o objeto desconhecido, né? E você enfrenta pela primeira vez um objeto que você nunca viu. Até o momento em que você não sabe, até o momento em que você sabe alguma coisa sobre ele, quer dizer, quando você acaba percebendo qual foi o autor, em que ano aquele objeto foi feito, a qual escola estética aquele objeto pertence, quer dizer, de todos esses dados que você acaba sabendo posteriormente, fazem com que o objeto, de uma certa forma, desapareça diante de você e você fica condenado a revê-lo para sempre, né? Mas esse primeiro instante que o objeto ainda não está identificado, do meu ponto de vista, esse é o momento privilegiado do objeto. É a hora em que o objeto está, digamos assim, sobrevivendo da sua própria capacidade de aparecer, né? Da sua energia própria de aparecer. E o meu projeto como artista é no sentido de privilegiar esse momento. Privilegiar esse momento esperando até mesmo que esse momento dure o maior tempo possível. A exposição tem 5 partes. Uma delas tematiza a cor vermelha, outra tematiza a cor amarela, outra tematiza a cor azul clara, especialmente tratando na cor azul clara do que para mim é uma recorrente no trabalho, que é
a transparência. E em todos esses objetos eu tenho a presença de um horizonte ótico, de um horizonte que está tematizado em cada uma dessas peças. O horizonte está de uma maneira ou de outra em cada uma dessas peças. E a transparência e especialmente uma certa ideia de precipitação de alguma coisa que acontece rapidamente. Aqui nessa exposição, talvez o momento de percepção esteja, digamos assim, tensionado em relação ao tempo, né? Quer dizer, eu vejo aqui um tempo tensionado, um tempo que está em suspenso. Quando eu comecei a fazer objetos, eu não me preocupava muito com a cor, porque eu achava que a cor tinha que ser a cor dos materiais. Então, a cor do metal era a cor do metal, a cor do ferro era a cor do ferro, a cor do vidro, a cor de um objeto qualquer, de uma maçã. Cada uma dessas coisas possui uma cor específica, uma cor dela. E acabou que, quando eu comecei a me debruçar um pouco mais sobre a ideia de cor, eu percebi que eu continuava fazendo a mesma coisa, de uma certa maneira. Eu percebi que... Mas agora os objetos não eram mais os objetos que possuíam a cor. Agora era o contrário, era a cor que possuía os objetos. Eu acho que essa exposição fala um pouco disso.